atrasado só 2 horinhas só. Mais um dia aqui em Assis Chateaubriand, galera. Hoje é de 2 km. Ontem foi de 450. Andamos 60 km. Vamos ver hoje o que nos aguarda, hein? Chegamos atrasado, mas o bom é que vamos pegar a trilha livre, né? Ninguém empatando a trilha. Machucou? Hã? Você abortou? O que que você fez? Quebrou a mangueira. Quebrou a mangueira do freio. Entrou a Kawasaki ali? Foi embora? Saí, né? Onde você andou com essa também? Não, ontem andei com um diabo desse aí, ó. Ah, aquela que você tem. Tá pra vender lá ainda, né? Mas tava grudando mais que essa, acredita? Ah, é? Pneuzinho novo. Galera, achei o ninho, hein? Ó. É, Gica, se tivesse vindo, mano. Vai se arrepender o resto da vida de não ter vindo. Só assim, ó. Do jeito que você gosta. Fala, monstro. Bom. Saúde! Perdi a parte mais legal do eucalipto. Eu e essas dois tempos aqui, ó. Acelerando, hein, filho.
Bom. Beleza? É o encontro das dois tempos. Consegue, né? Thank you.
Olha como é que tá isso, galera. Você é louco? Barreiro? Ui, isso, galera. Você é louco? Vai doido, vai doido! Seguro. Eu tenho uma festa pra ir ainda, velho. É mesmo, é? É mentira! Olha! E aí, piazada? Eu tô picando as filmagens porque eu só tô com essa bateria. Então eu tô fazendo uma filmaginha bem pequena. Porque o besta aqui deixou a outra bateria.
Ooh.